Salve galera, beleza? Melo Oficial de volta com mais um vídeo aqui no canal. Desta vez, como vocês viram aí, showcase do mod menu Mod Loader FBA 4Z V4 aí para GTA Online. Funciona no modo história também, mas o incrível é eu estar utilizando no modo online. Vale lembrar que funciona em todas as versões: Plus, Blast, PS3 FW Dex, Sex, PS3 REM. Ok? O único que não vai funcionar é aquele GTA NPU e NPE que vocês costumam baixar de loja, aquela versão PKG não vai funcionar, ok? Então tem que ser Blues ou Blast para estar tá funcionando. Pode ser mídia física ou mídia, aquele backup em ISO ou pasta que vai no Multiman. Vamos lá fazer a instalação aqui. É muito simples a instalação dele. Vou entrar no Multiman e mostrar para vocês aqui. Lembrando que eu já fiz o download do arquivo, já está no meu pendrive e agora a gente vai entrar aqui só para instalar. Aqui dentro do Multiman a gente vai fazer o seguinte: vamos em gerenciador de arquivos PS3 root, abrir a janela aqui em Dev USB, que é o meu pendrive, procurar o arquivo onde vocês colocaram. Eu coloquei o meu arquivo aqui, a update. Vou vir em PS3 root, Dev HDD0, vou na pasta games primeiro, verificar se eu tenho o GTA instalado, o GTA correto. Vocês vão vir na games aqui e vai procurar pelo Blast 01807, que é o meu, ou Blues 311-56. Então são um dos dois, Blast 01807 e Blues 311-56. Então eu tenho o Blast aqui. Vou vir aqui em game e vamos procurar a pasta aqui da Blast 01807. Aqui é ela, ó, Blast 01807. Não é a install, é a de cima. O srdir. E aqui o update, certo? Eu vou simplesmente vir aqui e excluir essa update, ou se eu quiser fazer um backup dela, por exemplo, eu posso fazer o seguinte. Eu posso vir aqui, update.v3, que eu sei que essa daqui é o meu mod V3. Aí ele já vai estar inutilizado. E agora eu vou vir aqui, copiar essa aqui para dentro. Sendo assim, eu mantenho a V3 ali salva e agora eu passo a V4. Então, a gente renomeia a extensão. A extensão renomeada não vai ser reconhecida, vai ser reconhecida essa aqui, que a gente acabou de colocar, beleza? Então, vale também para se você tem a update original do videogame também não tá deletando. Coloca qualquer nome, original, V3, enfim, o que você quiser. Aqui eu posso emular até pelo Multiman mesmo, não tem problema. Então vamos lá agora conferir como que ficou o mod aí. Yeah, you're a homeboy. I'm telling you goodbye. I'm telling you.